Fala galera, Renato na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Rapaziada, hoje eu vou mostrar pra vocês o meu novo brinquedo. Meu novo carrinho de controle remoto. Carrinho não, né mano? O meu mega carro monstro de controle remoto. Pra ser bem sincero, é o meu primeiro brinquedo, meu primeiro carro de controle remoto, tá ligado? Meu primeiro, eu nunca tive um. E mano, aqui está ele. Galera, vocês não têm noção o tamanho que é isso aqui. Rapaziada, olha isso aqui, mano. A câmera tá meio torta aí. Mano, eu não consigo fechar o meu braço nesse brinquedo, pra você ter noção quanto grande ele é. E mano, eu tô muito feliz por essa conquista, porque, velho, quem aí é criança ou já foi criança, não teve um sonho de ter um carrinho de controle remoto. Ainda mais um desse, tá ligado? Porque esse aqui, galera, é profissional e a gasolina, tá ligado? Isso não é a bateria, ele é a gasolina, moleque. Deixa eu olhar aqui. E eu vou falar uma coisa pra vocês, galera. Eu comprei isso aqui já faz um tempo, porém eu tava guardando o momento certo pra fazer esse vídeo. E mano, eu tô muito ansioso pra abrir ele. Eu tô um bom tempo pra abrir finalmente ele. E agora eu vou abrir junto com vocês e eu vou funcionar o brinquedo junto com vocês, moleque. Olha aqui, mano. Olha só o começo, só pra vocês verem. Esse aqui é o controle, depois eu vou mostrar pra vocês. Olha o tamanho. Mano, vocês não têm noção do tamanho da roda. Minha mão é grande, tá ligado? Agora, olha o tamanho da roda. Mano, olha aqui. Dá minha mão inteira, mano. Galera, essa roda é muito gigante. Tipo assim, mano, olha o tamanho do meu rosto e olha o tamanho da roda. Mano, é uma chulapa de uma roda. E tipo assim, mano, você é louco, tá ligado? Mano, e aqui, eu não sei que marca que é, tá ligado? Mas é um Maximus GP Nitro, mano. 4x4 é, Monster Truck, é o jeito que ele é. Tipo, mano, é um carrinho de trilha. É um carrinho de... não sei o que, mano. Vamos abrir ele aqui junto com vocês agora. Porque nesse vídeo eu vou funcionar ele. Vocês vai, mano, vai ver que fera. O nosso Monster Truck, né, velho? É sério, galera, eu não abri ele. E eu vou abrir aqui junto com vocês, moleque. Ai, meu Deus, não sei nem como que tira ele daqui, velho. Nossa senhora. Vamos ver. Tem o manual? Ah, é só puxar assim, ó. Ah, não. Aí, moleque. Aí, pronto. Roda. Tá faltando uma roda, meu Deus. Ah, tá aqui, ó. E a quarta roda. Mano, olha o tamanho desse monstro, mano. Olha isso daqui. Mano, vocês não têm noção do peso que é ele, velho. A suspensão desse carrinho é uma coisa que de outro... é uma coisa que parece de um carro real, mano. Eu vou já tirar a embalagem, tá ligado, né, mano? Aquela coisa satisfatória. A cor dele é muito linda. Mano, você pode ver que é um carro profissional. Eu vou tirar a capa dele aqui pra mostrar o motor dele pra vocês. Quem entende aí de carro de controle remoto a gasolina já vai falar se presta, se não presta. Eu sei que eu paguei caro, mas eu não entendo disso, mano. Ó, ele sai a capa. Mano, pra não falar que eu sou mentiroso, aqui a gente coloca a gasolina que eu já comprei. Galera, vocês não têm noção. Ó o filtro dele. Aqui fica o pistão, ó. Bem aqui, ó, tá ligado? Até refrigera. Vou trocar de lado aqui rapidão. Aqui fica o escapamento dele. Ó o tamanho do escapamento dele, mano. Galera, olha aqui, esse aqui realmente é o motor a gasolina dele. E olha a suspensão, o jeito que trabalha, mano. Galera, isso aqui a gente tá falando de um brinquedo profissional, realmente de controle remoto, tá ligado? Agora eu não sei o que tem aqui, ó, fiquei em dúvida. O que que é isso? Ah, deve ter pilha pra ligar o motor, um bagulho assim. Não sei muito bem, depois a gente vai ter que ler o manual juntos, porque eu não sei ligar esse aqui. Esses carrinhos aqui, galera, não é igual aqueles que você compra na loja e já coloca a pilha e sai acelerando. Mano, esse aqui tem aqui aquecedor de vela, tem que botar a gasolina certa, que nem eu falei, aquecer a vela e, mano, depois ligar, esperar esquentar, mano, é tipo assim, é BO toda vez que for andar com ele, mas lógico, depois que ele liga e anda, vale totalmente a pena. Mano, olha o filtrozinho dele, mano, pra quem tem de motor, pra quem tem moto, mano, parece uma mobilete, viado. Isso aqui, galera, que ele tava falando, que ele chega até 70 km por hora. Mano, tem moto que não chega a isso, velho. Vamos então começar agora a montar as rodas dele, né, mano? Tá aqui, ó, tem os parafusos. Eu vou ler bastante o manual pra mim não fazer nenhuma cagadinha. Moleque, nesse vídeo, eu tô gravando esse vídeo que não tem ninguém em casa, porque depois eu quero mostrar, fazer um vídeo exclusivo mostrando pros meus amigos, tá ligado? Porque eles... mano, eles gostam disso igual eu gosto, tá ligado? Vamos ver, eu acho que é aqui... ah, tem lugar de encaixar certinho, mano. Mas que é muito legal, velho, de montar. Realmente, você tem que ser o mecânico da parada, moleque. Ó, tem até a chavezinha aqui, ó, você vem. Ai, meu Deus, não sei o que eu tô fazendo. Ó, tem que apertar aqui, galera. Acho que é assim, mano. Aliás, tomara que seja, é colocar uma primeira roda, moleque. Agora vamos para a segunda. E tem um lugar de encaixe certinho, tá ligado?
Você pode ver que o nosso carrinho já começou a ganhar forma, moleque. Já começou a ficar bom. Agora a última roda, agora é só a gente apertar. Ah, isso. Mano, pronto. Olha o tamanho que isso aqui ficou. Mano, não, sério, vocês não têm noção. Vou botar a capa por cima. Ele vai ganhar, acho que, mais forma ainda. Olha isso aqui, velho. Rapaziada do céu, mano. Caraca, não vou botar os grampos agora, porque a gente vai ter que abastecer ele. Tem todo esse trâmite. Eu vou também ler agora o manual. E vamos levar ele agora lá pra baixo, né, moleque? Pra ver como ele vai funcionar. E olha que legal, mano. Agora que eu vi. Mano, olha pra você ter só o tamanho do meu pé, que eu tenho um pé de lancha, e olha o tamanho do carrinho. E olha que legal, onde o escapamento sai nele aqui, mano. Nossa, que top, mano. O escapamento sai aqui, moleque. Mano, olha o jeito que ele suspende, moleque. Agora, ó, aqui. Mano, já pensou a gente levar ele numa mega rampa com ele, tá ligado? Mano, tem uma rampa muito massa aqui na cidade. Já imaginou, velho? Caraca, eu gostei. Então, mano, vou ler o manual rapidão aqui, vou botar gasolina e vamos tentar funcionar ele ainda hoje, moleque. Então, bora. Galera, o carrinho já está aqui, já li o manual. A gente já colocou gasolina nele. Meu pai tá me ajudando nessa, tá ligado? Mano, só a gasolina foi R$80 o litro? R$40 o litro, mano. R$40 o litro da gasolina disso aqui, mano. É muito caro. E agora, meu pai também comprou aquecedor de vela, né, pai? Coloca aí pra aquecer a vela. Meu pai vai me ajudar a funcionar isso aqui, moleque. Vai lá, pai. Liga o controle. Isso, tem que... Ah, deixa eu ligar ele aqui, ó. On e on. Eu não sei. Tá ligado, não sei se... Mano, será que vai ser acelerando, mano? Olha, mano. Caralho. Não tem que aquecer a vela primeiro, pai? Você não tá nem aquecendo, pai. Isso. Vai. E tá ligado? Mano, a gente. Mano, eu e meu pai não faz a mínima ideia de como ligar isso aqui. Vai por mim, gente. Não tem um on off aí. Nem puxou gasolina ainda, ó. Tá vendo? Mas não puxou gasolina. Pera aí, vamos ver. Mano, a gente tá estudando aqui ainda. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Rapaziada, se passaram, eu acho aí que quase um mês que a gente não conseguiu ligar esse carrinho, viado. Não conseguiu, mano. Só que hoje, mano. Depois de quase um mês, depois de ter levado na oficina, depois de ter feito várias coisas, a gente conseguiu ligar esse carrinho. É sério, mano, tipo, eu tô até perdido nesse vídeo, que eu nem lembro mais como foi o começo. Mas, mano, hoje o meu carrinho funcionou. Olha o mutirão que ainda tá aqui nele, mano. Só que funcionou, a gente testou. Na hora de testar ele, tipo, mano, infelizmente... Tipo, na hora de testar ele, funcionou, porém tinha escapado um parafuso da suspensão. Meu pai tá reapertando. Pai, fala aí. Quase um mês pra gente conseguir ligar ele. Por quê? O que tinha acontecido? Fala, explica pra gente, pai. Que ele veio reguladinho e a gente não tivemos paciência. Aí, liga, queimou a vela. Queimou a vela, arrebentou o cabinho. Então, rapaziada, hoje, finalmente, a gente vai ligar esse carrinho, mano. Depois de tantos e tantos... Pô, aqui tá já cheio de mato, que a gente já fez um testezinho nele. E hoje, mano, depois, velho, é sério, mano. Se passou um mês, velho. Se passou um mês. Muita coisa mudou até lá, velho. Comecei a ter barba, como vocês podem ver aí, ó. Não sei se vocês repararam, não quis mostrar pra vocês, mas eu tô com barba. E é isso, mano. Vamos ligar o carrinho que hoje eu quero pilotar ele, moleque. Tá hora de ligar agora, ó. Bagulho motor, mano, ó. Não, pai, não me envergonha no vídeo, não, pai. Pai. Tá quase. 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 Uia. 2000 anos depois. Fala com a capa dele aí, pai. Ah. É que tem bolha aqui, ó. Mano, pensa num carrinho que é enjoado, rapaziada. Ó as bolhas ali, ó. Vai, pai, bota aí. Bota... Ai, meu Deus do céu. Tem que tomar cuidado com o cachorro. Esse cachorro, mano, gosta de uma bagunça. Ó, tá pegando primeiro. Mano, é uma mega caminhoneta truque, irmão. Olha o tamanho do controle, mano. Você tá maluco? Hoje... Ai, meu Deus. Depois de quase um mês, hoje a gente vai pilotar ela finalmente, mano. Tô até emocionado. Ai, olha o jeito que ela é... Mano, é muito grande, né? Oh, e lembrando, tá, galera? Hoje eu aproveitei mais um dia que não tá ninguém aqui em casa. Nenhum dos meus amigos está em casa. Porque ainda vou fazer um vídeo surpresa para eles. Eu quero pegar a reação deles, tá ligado? Porque esse carrinho aqui, além de grande, barulhento, ele é muito forte, mano. Cara, mano, ele é muito grande, mano. Olha aqui.
Agora eu vou acelerar, mano. Meu cachorro quer pegar a luz. Meu cachorro quer pegar o negócio. Eu não tô acelerando muito, porque meu pai falou que tem essa praia de amaciar motor, tá ligado? Não sei se é real, mas não tô podendo acelerar tudo, mas o bagulho pega 100 por hora, galera. É sério, eu vou tentar dar um acelerão aqui, ó. Porque meu cachorro... Ô, mãe, vai ter que prender o cachorro. Vem. Vai, vai lá. Prende o cachorrinho, vai. Porque ele quer pegar o carrinho, mano. Vai, pai. Foi isso, mano? Tô acelerando tudo, velho. Não tô mesmo. Tá invertido o volante, né, pai? Tá. Ó. E, cara, mano, tá tão invertido que tipo, eu tento virar pra um lado e pro outro. Você tá ruim, Rê. Não, tá invertido mesmo. Ó, eu viro pra direita e ele vai pra esquerda. Sai daqui, pai. Aí. Nossa! A casa do meu pai! Que foi, pai? O bagulho subiu no vidro, mano, e voltou! Não é tromba, tromba, não! Olha isso, mano! Você quer bater, quebra, aí você não brinca mais. Mas não é eu, pai. Ele é muito rápido, pá, pra ele. Ai! Você é uma coisa. Olha aqui, pai. Acho que quebrou o escapamento, pai. Nossa! Nossa, que barulheira que ele faz, meu Deus do céu, mano. Eu sou um péssimo piloto, mano. O seu pai tá desesperado. Não, ele tá, mano, porque ele tá um mês arrumando. Não foi o escapamento que soltou? Aqui, ó. Frente aqui, ó. Ah, não, aqui, ó. Onde escapou aqui, ó. Aqui, ó. Quebrou aqui, ó. Escapou aqui na frente. Ah, mas escapou aqui também, pai. Pera aí, tá quente, cuidado. Nossa, mano. Mas não estragou o carrinho, né, pai? Só soltou o escape. Mano, é o seguinte, ele vira muito pouco, essa é a verdade. Ele vira pouco e ele pega muita velocidade. Quanto mais quente ele fica, mais rápido ele fica, pai. Você viu? É, tá amaciando ele vai. Pai, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar o final de semana você com ele, tá bom? Amassei ele pra mim. Na hora que ele ficar bom mesmo. Eu vou maciar ele, eu vou blindar a frente dele. Rapaz, bola. Rapaz, mano, tem uma hora que ele bateu aqui na parede, ele bateu e virou um mortal e caiu de pé, mano. Só que assim, ele foi feito pra bater a frente, pai. Aí, ó. Acho que não. Não. Eu vou aprender a pilotar antes, daí, mano, eu quero fazer uma reação com meus amigos, véi. Eu quero ir na pista de motocross com esse carrinho, imagina o tanto que ele rampa. Mano, deve rampar muito alto, véi. Véi, a gente vai aprontar muita coisa com esse carrinho ainda, vocês não perdem por esperar. E é isso, mano. Pai, tá ok, né? Tô, averiguando. Não, ó, amacia ele pra mim. Pra mim não quebrar ele no primeiro rolê. E é isso, eu vou ver se eu camuflo aqui também, ó, ele. Pra deixar igual a caminhoneta, né, mano? E é isso, rapaziada, mano. Finalmente, depois de um mês, o carrinho ficou pronto. Meu pai tá tratando ele... Olha, meu pai tá tratando ele como um bebê, velho. Que foi, pai? Eu digo que na oficina comprar um monte de ferramenta pra arrumar. Eu só soltou escape, pai. Para de drama. Pelo amor, é dramático mesmo. Deixa... Ainda... Eu nem fiz o vídeo. Deixamos o carrinho só o cano. Vocês vão ver ainda, vi. Eu vou deixar esse carrinho só o cano ainda. Então é isso, rapaziada. Tamo junto pra nós e...